Olá pessoal, hoje eu vou trazer para vocês um vídeo de multiplicação de desinfetante. Esse desinfetante aqui ele mata 99% dos germes e das bactérias. E pessoal, não é propaganda do produto, porque eu não estou ganhando nada para isso. Porém, eu vou estar multiplicando, ensinando a vocês como multiplicar aí o seu desinfetante e não perder a qualidade. Você vai precisar de 200 ml de amaciante, 100 ml de álcool 70, mas pode ser qualquer outro álcool, 100 ml de vinagre de álcool e 100 ml de desinfetante. E também você vai precisar aqui de uma garrafa de 5 litros e um funil. Se você não tiver funil, você pode improvisar assim como eu fiz aqui. Eu tenho funil, mas eu quis improvisar aqui para vocês ver que dá para fazer dessa forma também. E eu vou estar fazendo todo o processo aqui nessa garrafa. E aqui eu tenho 4 litros de água. Dando início à nossa receita, eu vou estar colocando aqui o corante, que é a gosto. Se você não quiser colocar também, não precisa. Agora, pessoal, nós vamos colocar aqui o nosso desinfetante 500 ml. Vamos colocar aqui o nosso álcool, o nosso vinagre de álcool, o nosso detergente e também o nosso amaciante. E aí eu vou balançar aqui um pouquinho e depois eu já volto com vocês com o resultado. E aqui está, pessoal, ficou pronto. Aí, ó, 5 litros de desinfetante potencializado, onde aqui para você passar o pano na sua casa, lavar o seu banheiro, você vai precisar de 100 ml apenas desse desinfetante e vai colocar em 3 litros de água para passar o pano na sua casa. Se você quiser desinfetar alguma superfície, você vai colocar o desinfetante puro aqui. Tá? Vai deixar agir por 10 minutos e depois passar um pano úmido. E se você for usar para lavar sua roupa, quando tiver na parte do enxágue, você coloca 100 ml dentro da sua máquina e lava suas roupas. Aí você vai estar lavando, perfumando e desinfetando as suas roupas, a sua casa e o seu banheiro. Vocês gostaram aí dessa dica de economia doméstica maravilhosa? Até o próximo vídeo. Tchau!